pronto para apresentar as bandas incluídas na compilação número 12 da Metal Hammer Portugal. Sou o Diogo Ferreira e avançamos já para a primeira faixa com os Unslaved, que se dividem entre Chile, Colômbia e Estados Unidos da América. Executam um death groove metal poderoso. Ouvindo este quarteto, é impossível não se imaginar uma sala de concertos apinhada de gente em Cycle Pit.